Aí o Fernandes para cobrança. Lado esquerdo do gol do Vega. Colocou a bola ali no meio. Olha o toque de cabeça. Gol! Vidal número 8. Abrindo o placar para o Chile. Desviou praticamente no meio ali na pequena área. Depois da cobrança do escanteio do Fernandes. 1 para o Chile, 0 para a Venezuela. Olha só o toque errado. Bola do Arango na frente, pode pintar o empate. Gol! Maldonado número 9. Numa lambança fenomenal da zaga chilena. Quem quer ir para a Copa do Mundo não pode fazer isso não. A bola sobrou para o Arango, ele descobriu o Maldonado ali na frente, que calou o estádio monumental da Via Arellano. Olha só de novo o lance. Empata o jogo no Monumental. 1-1. Olha de novo o Maldonado, de novo um erro ali da zaga do Chile. Ele caiu, ficou pedindo uma falta e o juiz marcou. Em bola para a área, vem o Rei, autorizado, bateu! Gol! Rei número 3! Numa cobrança magistral de falta, colocou no ângulo direito do Cláudio Bravo e acreditem, vira o jogo, 2 para a Venezuela, 1 para o Chile. Matias Fernandes colocou ali dentro da área, ouviu o desvio, a bola vai sobrando, olha o gol! Gol! Milhar número 5! Empata tudo no Monumental da Via Arellano. 8 minutos, segundo tempo. 2-2.